E aí, pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu sou Bianca Mariano e esse é o canal Trabalho Virtual, canal dedicado para você que precisa de renda extra usando seu computador ou seu celular. Vou fazer aqui um vídeo bem rápido ensinando para vocês como ganhar dinheiro fazendo revisão de plataformas e softwares, onde você vai poder ganhar até 50 dólares por mês, tá, gente? Fazendo aqui uma conta bem rápida na cotação do dólar de hoje, 50 dólares está dando mais de R$ 250. Então, essa pode ser uma boa chance para você fazer aí sua renda extra no final do mês. Não esquece de deixar o like aqui no vídeo, se inscrever no canal, ativa também o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. Então, pessoal, sem muita enrolação, eu vou falar aqui para vocês sobre o Capterra. É um site aqui que oferece o trabalho de avaliação para diferentes empresas. O link eu vou deixar na descrição do vídeo. Você clica e vem aqui para essa página. O processo de cadastro deles é bem simples. É só você clicar aqui nessa opção do avatar e criar o seu cadastro com Gmail ou com seu perfil do LinkedIn. Se você ainda não sabe criar seu perfil do LinkedIn, vou deixar aqui nos cards aqui um vídeo onde eu mostro desde você fazer aqui o seu cadastro, como também preencher o seu perfil. O legal desse site aqui, pessoal, do Capterra, é que o seu cadastro ele é aprovado na hora. Então não tem essa história aqui de você criar o seu perfil ou o seu perfil ele ser recusado. O que você precisa ter é justamente paciência e bastante atenção na hora de fazer aqui as avaliações, que eu vou mostrar como fazer corretamente o passo a passo. Bom, e para ensinar aqui como você fazer o passo a passo, fazer aqui as revisões, eu fiz login aqui na minha conta. Você vai fazer login aí na sua conta também e vem aqui nessa opção de configuração de perfil. Aqui você vai terminar de preencher com algumas informações, principalmente aqui onde tem o nome da empresa. Aqui você pode criar um nome fictício, tá, gente? Qualquer nome aí, fantasia de uma empresa qualquer que você pode criar. Você não vai pegar nome de outra empresa, você vai criar, tá certo? Como vocês estão vendo aqui, eu usei o nome do canal. Geralmente eu sempre uso aqui o nome do canal Trabalho Virtual. E depois que essa parte aqui estiver ok, vamos às revisões. Então você vem e clica nesse campo onde tem escrever uma crítica. Se tiver em inglês, galera, é só você traduzir sem erro. Pode usar o tradutor, como também o automático aqui do Google Chrome. Chegando nessa parte aqui, você vai escolher uma empresa para você fazer a sua avaliação. Veja que aqui embaixo ele já mostra algumas opções para você poder fazer essa avaliação, mas você também pode pesquisar aqui pelo nome da empresa. Eu, por exemplo, vou pesquisar aqui o WhatsApp. Apareceu, eu vou clicar aqui e já venho aqui para essa página para fazer a minha revisão. É tudo bem rápido e muito simples, gente. No máximo 5 minutos aqui dá para você fazer uma boa revisão. Lembrando, tá? Atenção! A primeira revisão eles não te pagam. A primeira revisão não é paga. É como se fosse aqui um teste para saber se você faz tudo certinho, se você faz aí um trabalho bom. Depois que eles revisam essa sua primeira avaliação, vai chegar aqui um e-mail de boas-vindas e confirmando também que a partir de agora você já pode fazer as suas avaliações com pagamento de 5 dólares por cada uma, certo? No caso, você pode fazer até 10 avaliações por mês. Por isso, juntando aí tudo, dá 50 dólares no final do mês, certo? Eu esperei aqui a minha primeira avaliação ser revisada para poder fazer essas outras. Mas se você quiser, já pode fazer a primeira, enviar para revisão e fazer aqui também as outras na sequência, tá, gente? E agora eu vou ensinar aqui como fazer as revisões. Então eu vou continuar aqui de onde eu parei com o WhatsApp. É bem simples de fazer, tá, gente? Nessa primeira parte aqui, você vai colocar o seu nome e sobrenome. Aqui mais embaixo, vai colocar o seu e-mail, o título do seu trabalho. Eu sempre coloco aqui CEO e também recomendo você a usar, porque mostra que você é o dono ou proprietário aí da sua empresa. O nome da empresa aqui, você vai colocar o mesmo nome que você usou lá no seu cadastro, tá? No caso aqui, eu coloquei o nome do meu canal, Trabalho Virtual, mas você pode colocar qualquer outro nome que tenha usado lá no cadastro.
Na frente, você vai colocar aqui o setor da sua empresa. Aqui eu coloquei produção de mídia. Vai colocar também aqui tamanho da empresa, há quanto tempo está usando esse software e a frequência também que você utiliza. Na sequência, você vai preencher aqui com todas essas estrelinhas, tá? Porque isso aqui mostra a qualidade do software, você pode ler aí. Aqui embaixo tem o preço. Você marca aqui de um lado ou do outro. Mas aqui para a esquerda vai mostrar que ele é barato, mas para a direita que é mais caro. Se indicaria também aqui para um amigo ou um colega. Eu vou colocar aqui que muito provavelmente indicaria, porque quase todo mundo que eu conheço utiliza sim o WhatsApp. E nessa terceira parte aqui é a parte que você precisa ter mais atenção, porque aqui você precisa fornecer informações claras. Lembrando que tudo vai ser em inglês. Aqui em cima você pode conferir mais algumas dicas de como escrever essa sua revisão. Ele passa aqui algumas dicas. Eu aconselho sim você, antes de escrever, abrir aqui esse pop-up e ler essas dicas. Então eu vou começar aqui a fazer essa minha revisão para vocês terem uma ideia de como funciona. Nessa primeira parte aqui de título, você pode colocar para que serve o software. No caso do WhatsApp, eu coloquei que ele é um aplicativo fácil, rápido e seguro para troca de mensagens. Nesse segundo ponto aqui, ele está pedindo para eu fornecer alguns prós de usar aqui o WhatsApp, alguns prós do software. Eu coloquei aqui que sempre utilizo para conversar com amigos e decidir sobre coisas do trabalho. Gosto também da facilidade e segurança que acompanha o seu serviço, porque quando uso, sei que minhas mensagens elas são criptografadas e assim não sofro com golpes ou falsos hackers, tá? Nesse terceiro ponto aqui, ele vai me pedir a sugestão de alguma coisa que eu mudaria nesse software, mudaria aqui no WhatsApp. Então eu coloquei que gostaria que o número de pessoas em grupo fosse ilimitado ou com um número maior de usuários, porque vocês sabem que a partir de uma certa quantidade não dá mais para entrar pessoas em um mesmo grupo do WhatsApp. E aqui por fim ele vai pedir também para eu contar um pouco da minha experiência com o WhatsApp. Então eu coloquei que eu sempre utilizei aqui o WhatsApp, principalmente para otimizar meus negócios. Também utilizei aqui para minha vida pessoal, é algo que eu utilizo diariamente. Acho aqui um software que dinamiza o meu dia a dia. E eu também acho muito legal essa parte de poder usar aqui o WhatsApp também, sem precisar pagar taxas absurdas às operadoras, porque aqui você consegue fazer chamada de vídeo, você consegue fazer chamada de voz, consegue aqui enviar fotos, tá? Basta ter aqui uma conexão com Wi-Fi ou 3G e é suficiente aqui para fazer funcionar. Então é basicamente isso, pessoal. É só você aqui fazer um parágrafo com algum tipo aqui de conexão. Não escreve qualquer coisa, tem que ser uma avaliação com sentido para você poder enviar aqui para o Capterra, tá? Se você não fizer aqui com um mínimo de atenção, oferecendo um bom feedback, a plataforma ela vai recusar aqui essa sua revisão e você não vai receber o seu pagamento. Depois que você fizer aqui esse texto e passar aqui para inglês, você copia o textinho aqui em inglês do tradutor, você vai preencher aqui nesses campos onde tem essas caixinhas em branco, tá? Aqui embaixo ele pergunta se eu troquei de outro software, eu marquei que não. Marca também aqui essa opção embaixo onde tem essa caixinha e por fim clica aqui em enviar. Depois vai pedir para você responder esse captcha e pronto, tá galera? A minha crítica aqui ela já foi enviada. Vai chegar um e-mail aqui de confirmação no e-mail que você cadastrou no Capterra e então você já pode começar a fazer essas outras avaliações. O site ele sempre vai revisar e depois vai te enviar aqui o gift card que você pode vender e trocar aí por dinheiro também na Airtime. É muito simples, muito fácil e muito prático você trocar gift card da Amazon utilizando a Airtime. Então assim que eu receber meu pagamento, eu vou fazer aqui um vídeo mostrando a vocês como fazer essa troca também na Airtime. Não esquece de deixar o like aqui no vídeo, dúvidas é só deixar aqui nos comentários e eu espero vocês na próxima dica.